Depois de fazer uma fogueira debaixo d'água, o Bob Esponja foi em um bosque de árvores aquáticas para tentar assustar a Sandy e a Senhora Puff. Embora pareça estranho uma floresta debaixo d'água, realmente existem algumas regiões do oceano que tem essas árvores que acabaram ficando debaixo do oceano após alagamentos que ocorreram há milhares de anos atrás. Assim como a floresta que o Bob Esponja estava andando, as florestas aquáticas possuem muita vida com animais que só são encontrados por lá. Mas na verdade as árvores das florestas aquáticas já morreram há milhares de anos.